O que você acha que vai acontecer se eu iluminar duas fendas, que nada mais são do que buracos, com uma fonte de luz? O que você acha que vai aparecer aqui se eu colocar um anteparo na frente dessas duas fendas? Antes de continuar o vídeo, eu já queria pedir para você curtir, compartilhar, se inscrever no canal, escrever aí nos comentários, porque isso me ajuda muito a engajar o vídeo, fazer com que o vídeo e o canal chegue cada vez para mais pessoas e facilitar a minha vida aqui para produzir cada vez mais conteúdos para vocês. Beleza? Vamos seguir para o vídeo. Já vou tentar adivinhar aqui o que pode passar pela sua cabeça. Você pode dizer: ah, Bia, o que vai aparecer aqui no anteparo vão ser duas faixas correspondentes, duas faixas de luz correspondentes a cada uma dessas fendas, a cada uma dessas aberturas. E é aí que eu te falo que, às vezes, a física, ela não é nada intuitiva e ela se comporta de um jeito que a gente nem imagina. Então, vamos entender melhor o que acontece aqui nesse experimento? Em 1801, um físico inglês chamado Thomas Young, ele realizou um experimento que comprovou a natureza ondulatória da luz. E como que é esse experimento? Ele é bem parecido com esse arranjo que a gente já tinha visto lá em cima, só que tem um detalhe a mais que faz toda a diferença. O arranjo do experimento de Young, ele possui essa primeira fenda aqui, uma fenda única. Então, a luz, ela não bate diretamente na fenda dupla, ela bate inicialmente em uma fenda única. E isso é essencial para que o experimento aconteça de maneira correta. Por que essa fenda única ela é tão importante? Porque a luz que ele utilizou originalmente é a luz solar. E essa luz se trata de uma luz incoerente. E o que isso significa? Isso significa que a luz solar ela é formada por ondas. Aí aqui a gente já está admitindo a natureza ondulatória da luz. Ela é formada por ondas e essas ondas elas são incoerentes entre si. O que isso significa? Significa que a diferença de fase entre as ondas, aqui eu tenho uma onda, eu representei apenas duas, uma onda azul e outra onda verde, e a diferença de fase entre essas duas ondas, ela não é constante. Se a gente observar essa primeira diferença de fase tem esse tamanho aqui, nesse outro ponto, nesses dois pontos de cada uma das ondas, a diferença de fase, ela é diferente da primeira. Aqui eu tenho essa diferença de fase, outra diferença de fase. Então, o que a gente percebe aqui é que a diferença de fase entre as ondas que compõem a luz não é constante. Isso define uma luz incoerente. Analogamente, uma luz coerente seria aquela que possui uma diferença de fase constante entre as ondas que compõem a luz, que é o caso que eu estou ilustrando aqui. A gente vê uma diferença de fase constante para cada ponto que a gente analisa. Então, essa primeira fenda, ela faz com que a onda que passa após a onda passar pela fenda, essa luz de incoerente se torna coerente. Por que isso é tão importante? Se a gente iluminar diretamente as duas fendas com uma onda incoerente, cada ponto da fenda vai receber ondas com fases diferentes. E isso impossibilitaria a gente de observar o fenômeno da interferência, que é crucial nesse experimento. Então, a primeira fenda ela é usada para gerar uma luz coerente. As ondas que vão sair aqui dessa primeira fenda, elas vão sair em fase. Isso vai possibilitar a gente observar o fenômeno da interferência. Então, como é que é esse arranjo experimental do experimento de Young? A gente vai ter a fonte de luz, no caso a luz solar que ele utilizou, que é uma luz incoerente. Ao passar pela primeira fenda, essa luz vai se tornar coerente. E toda vez que a luz ela passa por um obstáculo ou por um buraco, que é o nosso caso aqui, que é a nossa fenda, ela vai alargar. Isso é o que a gente chama de difração. Aí, essa luz agora coerente e alargada, ela vai seguir se propagando até atingir as duas fendas que estão à frente dela. E o que vai acontecer quando essa luz passar por essas duas fendas? Vai acontecer o mesmo fenômeno que aconteceu aqui. Essa luz ela vai se difratar e vai se alargar em cada uma das fendas. E o padrão que a gente vai obter é esse aqui. Representando a onda de uma forma ainda mais precisa, aqui eu explicitei a crista, que é a linha cheia, e o vale da onda, que é essa linha tracejada. Por que eu represento dessa forma, né? A onda,
de uma maneira que a gente está mais acostumado de representar, possui essa representação, como se fosse um seno, um cosseno, formato de onda, e ela é composta aqui por cristas e vales. Então, essa forma de representar a onda é como se eu jogasse uma pedra na água e essa onda ela vai começar a se alargar, ela vai ter um formato circular. E fazendo uma comparação entre essas duas representações, aqui eu tenho a crista, então eu posso fazer essa analogia, e aqui eu tenho o vale, que representando da forma que a gente está acostumado, estaria aqui, certo? Beleza, passou pela primeira fenda, ao passar pela segunda fenda, ambas vão difratar a onda, e agora eu vou ter duas ondas que vão se interferir. E o que eu quero destacar aqui? A gente vai ter vales e cristas e cristas se interferindo, e o resultado vai ser o seguinte. Vamos analisar uma região específica. Aqui eu tenho duas linhas tracejadas se interferindo. Eu tenho, então, vale com vale. Aqui, essa região, eu tenho duas cristas, duas linhas cheias se interferindo. Então, eu tenho crista com crista. Aqui eu tenho vale com vale, crista com crista. E a gente pode prolongar ao longo de toda a propagação da onda. E podemos analisar outras regiões também. Nesse caso, eu estou analisando essa especificamente. E se a gente traçar uma linha aqui, a gente vai obter essa linha, que pega sempre crista com crista ou vale com vale, até o fim do anteparo. Se a gente prolongar essa linha, o que a gente vai observar no anteparo? A gente vai observar uma região com luz clara, uma região muito clara, que a gente chama de franja. A gente vai observar, então, uma franja clara. Por outro lado, se a gente analisar essa região aqui, ó, vamos ver uma região em que a gente tem interferência de crista com vale, de vale com crista. O desenho não está o melhor possível, mas aqui dá para a gente observar isso. Aqui eu tenho uma linha clara com uma linha cheia com uma linha tracejada se interferindo, então eu vou ter crista com vale. Aqui também linha cheia com uma linha tracejada, crista com vale. Aqui. E a gente pode prolongar durante toda a propagação da luz. Se a gente fizer da mesma forma que a gente fez ali anteriormente, prolongar uma linha, seguindo até o anteparo, vamos ter uma região escura. Diferentemente do primeiro resultado, aqui eu tinha essa linha laranja representa a linha clara e essa aqui representa uma linha escura. E a gente pode fazer isso em todos os pontos em que eu tenho interferência de crista com vale, vale com crista, e o resultado que a gente vai observar é o seguinte. Esse padrão aqui com várias linhas claras e escuras que a gente chama de franjas de interferência. Isso aqui é o que é a parte teórica, né? O que vai acontecer na teoria. Esse aqui é um exemplo real de um interferograma que eu obtive no meu mestrado. E, de forma geral, resumida, um interferômetro ele é um experimento que, primeiramente, separa um feixe de laser incidente em dois e depois recombina esses dois feixes para que aconteça a interferência. Então, quando esses dois feixes que foram separados, eles se interferem, vai gerar essas franjas de interferência. E o que a gente observa aqui é aquilo que eu tinha falado para vocês. Essa linha aqui é um problema na câmera, tá? Então, ignora. E tem outros elementos também, que é de sujeira dos elementos ópticos. Mas o que eu quero que vocês prestem atenção aqui são nessas linhas, nessas faixas verticais, que é o que a gente chama de franja de interferência. Então, eu tenho regiões de franjas claras e regiões de franjas escuras, que era o que eu tinha mostrado para vocês aqui, certo? Então, a interferência construtiva, totalmente construtiva, ela vai acontecer quando eu tiver a interferência de crista com crista ou vale com vale, que é o que eu estou representando aqui. Então, se a gente tiver crista com crista, a amplitude de cada uma das ondas vai se somar e vai formar uma onda com uma amplitude maior. A mesma coisa vai acontecer nos pontos em que eu tiver vale. Então, nessas regiões, eu vou ter ondas, eu vou ter uma onda que vai ser a soma da amplitude dessas duas ondas que estão se somando. E isso vai gerar uma franja clara.
Por outro lado, se eu tiver um vale e uma crista se interferindo, as amplitudes vão se cancelar. E a onda resultante vai ter uma amplitude nula, que vai gerar as regiões de franjas escuras. Isso fica mais fácil de perceber se eu vou mover essa onda que está aqui para cá, ó. Eu vou ter uma crista, eu tenho um vale se interferindo com uma crista. Então, se a gente der números aqui para essas amplitudes, vamos supor que a amplitude dessa onda aqui seja 1, e a amplitude dessa outra onda vai ser menos 1. Então, eu vou somar mais 1 com menos 1, vai dar 0. Isso que vai gerar as regiões escuras. Agora, vamos analisar com um pouquinho mais de detalhes o que acontece com os caminhos que são percorridos por cada uma das ondas ao sair por suas respectivas fendas. O que vai acontecer? Vamos analisar o caminho dessa primeira onda. Vamos supor que eu quero analisar aqui esse caminho em um ponto que eu vou chamar de P. Então, essa primeira onda, ela vai percorrer esse caminho aqui, e a segunda onda vai percorrer esse outro caminho até chegar no ponto P. Vocês percebem que o caminho percorrido, eu vou dar um nome aqui, vou chamar esse aqui de R1, esse caminho é R1 e esse outro é R2. E vocês concordam que tem uma diferença de caminho, então, entre esses dois feixes? E a diferença de caminho é justamente esse tamanho aqui, que eu vou chamar de ΔR. Esse tamanho aqui. Vocês concordam? Ó? Esses dois feixes têm exatamente o mesmo tamanho. Esses dois feixes aqui, que formam um triângulo com dois lados iguais, né? Mas existe esse ΔR que se soma a esse tamanho, fazendo com que o feixe R2 seja maior do que o feixe R1. Portanto, os feixes que saem de cada uma das fendas percorrem caminhos diferentes. E como que a gente pode encontrar essa diferença de caminho? Para encontrar esse tamanho ΔR, eu nomeei algumas distâncias. Eu chamei de D a distância entre as fendas e de L a distância entre as fendas e o anteparo, tá? E tracei uma linha que sai aqui do centro da distância entre as fendas e vai até o ponto P. E θ é o ângulo que essa linha faz com essa linha tracejada aqui de referência que corta exatamente no meio entre as duas fendas, na distância central, entre essas duas fendas. Se a gente fizer uma aproximação de que a distância das fendas até o anteparo, que é o que eu chamei de L, for muito maior do que a distância entre as fendas, o que isso significa? Esse primeiro caso eu tenho uma distância L, que é essa aqui, e ela é maior do que D, que é essa distância aqui. Só que nesse segundo caso, eu tenho que ela é ainda maior do que D. Tá vendo que aqui eu tô aumentando L, mas o D continua do mesmo tamanho. E nesse terceiro caso, L é ainda maior do que D. Agora imagine o caso em que ela é muito maior, essa distância L é muito maior do que D. E o que vai acontecer com os meus feixes? No primeiro caso, eu tenho que os feixes, eu pego um primeiro feixe saindo da fenda e outro feixe saindo da outra fenda e chego aqui até o ponto P. No segundo caso, se eu aumentar a distância L, eu vou ter esse padrão aqui. No terceiro caso, eu vou ter esse padrão. Tá vendo que a diferença entre os dois feixes vai ficando cada vez menor? Como que a gente pode ver isso? A diferença entre os dois feixes, nesse primeiro caso, é esse tamanho aqui que eu destaquei por último, tá? No segundo caso, a diferença entre os dois feixes são esses daqui, ó. A diferença entre os dois feixes vai ser ainda menor, é esse tamanho aqui que eu desenhei por último, em azul. Eu traço essa primeira medida só para eu ter uma referência. E no terceiro caso, a diferença ela é ainda menor. A diferença eu vou desenhar agora em vermelho. Tá vendo que a diferença entre os dois feixes vai ficando cada vez menor se eu aumento L? Isso significa que os feixes, eles estão cada vez mais parecidos, o caminho dos feixes estão cada vez mais parecidos. Então, se a gente fizer essa aproximação de L muito maior do que D, a gente pode considerar
Como a diferença entre os feixes está ficando cada vez menor, eles estão ficando cada vez mais parecidos, a gente pode fazer essa consideração de que, inicialmente, o ângulo θ ele era apenas o ângulo entre essa linha que divide a distância entre as duas fendas e essa linha central, que vai até o ponto P. Mas se a gente fizer essa aproximação, a gente pode considerar que esse θ ele é igual, que esse ângulo aqui é igual a esse outro ângulo, que é igual a esse outro ângulo, que é formado entre os feixes que saem de cada uma das fendas e uma linha horizontal de referência. Então, a gente pode fazer essa aproximação. Fazendo essa aproximação, podemos construir um triângulo. Lembrando aqui eu traço essa linha de referência, e a diferença entre os dois feixes é este tamanho aqui, que a gente chamou lá em cima de ΔR. Esse tamanho aqui é ΔR, a diferença de caminho entre os dois feixes. E a gente vai ter, então, um triângulo, vocês concordam? Esse triângulo aqui, que agora eu vou destacar em laranja, formado por esse tamanho, esse e este tamanho aqui. E lembrando que a distância entre as fendas a gente chamou de D. Então, vamos ter esse triângulo aqui, ó. Aqui a gente vai ter, então, um triângulo, retângulo. Vou representar ele aqui do lado. Vamos ter este tamanho, com esse aqui, e este tamanho aqui. E a gente nomeou esse lado como sendo D, e esse tamanho aqui é o ΔR, a diferença de caminho entre os dois feixes. E aqui eu tenho um ângulo de 90 graus. Certo? O que a gente tem aqui? Eu vou chamar esse ângulo de alfa, e vocês concordam que, se aqui eu chamar esse ângulo de x, por exemplo, θ mais x é exatamente igual a 90 graus. Então, a gente sabe que θ mais x é igual a 90 graus, portanto, o x é igual a 90 menos θ. Então, ao invés de chamar esse ângulo de x, eu vou chamar ele de 90 menos θ. Esse ângulo aqui é igual a 90 menos θ, que aí eu trabalho com uma variável que eu já conheço, que é o θ, certo? O triângulo tem aquela propriedade que, se a gente somar os seus ângulos internos, vai ser igual a 180. Então, alfa mais 90 menos θ mais 90 graus é igual a 180. 90 mais 90 é 180, passando para o outro lado vai ficar 180 menos 180, vai ficar zero. O que a gente vai obter? A gente vai obter que alfa mais alfa menos θ é igual a zero, portanto, alfa é exatamente igual a θ. O que significa? Significa que esse ângulo aqui é igual a θ. Esse ângulo é igual a esse outro ângulo aqui. E isso facilita demais a nossa vida. Por quê? O triângulo que a gente vai obter vai ser esse. Temos aqui distância D. A gente acabou de encontrar que aqui eu tenho θ, né? Esse ângulo aqui é igual a θ, que é aquele ângulo que a gente tinha definido inicialmente, partindo de uma reta que sai do meio da distância entre as duas fendas. Aqui eu tenho ΔR, esse ângulo é de 90 graus, e aqui eu tenho D. Agora é só a gente usar as relações trigonométricas simples. A gente sabe que o seno de θ é igual a cateto oposto, ΔR, dividido pela hipotenusa, que é D. Portanto, com isso a gente consegue encontrar a distância ΔR, que é igual a D seno θ. E por que é tão importante, é tão relevante encontrar a diferença de caminho entre os dois feixes? Porque para que ocorra a interferência, é necessário que essa condição seja estabelecida. É necessário que essa diferença seja menor ou igual ao comprimento de coerência da luz que a gente estiver utilizando. Como assim, né? O que é esse comprimento de coerência? Em termos de fórmula, ele é dado por essa expressão aqui,
Então, o comprimento de coerência, ele é igual à velocidade da luz multiplicado pelo tempo de coerência. E qual que é o significado físico de comprimento e tempo de coerência? O comprimento de coerência, o LC, ele é a distância máxima que uma onda percorre, mantendo a sua diferença de fase constante e estável. O que a gente tem para uma lâmpada comum? Para uma lâmpada comum, o comprimento de coerência ele é muito pequeno, ele é da ordem de micrômetros, 10 a menos 6. Isso significa que a fase ela muda muito rapidamente. Então, o tempo de coerência é muito curto. O tempo em que a onda percorre mantendo a sua fase estável, ele é muito curto. Isso dificulta a obtenção de franjas de interferência. Se a gente tiver um ΔR maior do que o comprimento de coerência da luz que a gente estiver utilizando, as ondas elas vão deixar de manter uma relação de fase estável. E isso vai impossibilitar a obtenção de franjas de interferência. Então, esse é um dos motivos da importância de encontrar a diferença de caminho entre os dois feixes, que essa relação aqui, ela precisa ser estabelecida. Essa relação ela é muito importante na interferometria. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado da aula. É um assunto que eu gosto bastante, aí está relacionado com o meu mestrado. E se vocês tiverem alguma dúvida, alguma sugestão de vídeo, um comentário, uma crítica construtiva, deixe aí nos comentários que isso me ajuda demais a engajar o vídeo, fazer com que ele chegue para outras pessoas. E é isso, a gente se vê no próximo vídeo.